gravando vídeo. Maravilhoso. Fazendo slime, gente. Ok, deixa eu botar aqui. Gente, se inscreva no canal, gente. Aperta no sininho. Hashtag sou fofinho. Beijo. E a meta de like vai ser... Gente, olha, tá ficando uma lindo. Vou mostrar pra vocês. 10 mil likes. Gente, a minha prima tá gravando Ai, deixa pra lá. Coisa, sei lá, o que aconteceu. A minha prima aqui vai gravar um vídeo e ela vai ficar falando aqui, tá, gente? Então, por favor. Tá. E aí, gente, ela tá fazendo aqui no meu lado, tá? Aqui no meu lado. Eu já botei a gente. Aqui já botei a cola. Tá, gente? Esse daqui que eu botei. Esses dois eu botei no corante normal. Tá botando aqui a cola. Aí eu vou botar bicarbonato. Vou pegar aqui bicarbonato. Botei. Gente, botei esse tantinho aqui de cola. É pra não gastar, gente. O que que a gente vai fazer? Tô botando bicarbonato. Gente, eu vou pegar um pouquinho d'água pra botar aqui, tá? Aqui, ó. Eu vou pausar aqui. Gente, peguei aqui a água e eu botei aqui a água na tampinha do pote. E eu vou jogar aqui, ó. Vou fazer aqui, ó. E eu vou mexer com o dedo, né? Porque eu não tô achando a colher. Gente, tá ficando muito boa. Eu acho, né? Pra mim tá boa. Só tá meio aguadinha. Né? Falou que não ia usar o espuma de barbear. Eu só sou um pouquinho. Ai, tá tudo bom. Eu vou ter espuma de barbear. Gente, eu botei pouco. Gente, eu botei com ela aqui. Gente, eu vou ter que botar mais cola. Porque eu acho que eu botei muito água. Tá, gente? Então, Gente, até o próximo vídeo. Quem gostou, inscreva. Não deixe apertar no sininho. Eu faço muitos vídeos às 10 horas da noite. Beijo. Olha. Tchau. É, gente, acho que agora vai dar certo, tá? Por que você não tá fechando? Ah, desculpa. Deixa embora. E, gente, agora eu vou botar a água boricada. Aqui, a água boricada. Vou botar aqui. Eu vou coisar ela e depois eu mostro pra vocês como... Gente, esse teste com a água é tão bom que eu só botei um pouquinho de água boricada. Olha como já tá, gente. Já adicionou. É sério, gente. Eu botei só um pouquinho. Não tô mentindo pra vocês, não. Tá misturando aqui, gente. Já tá quase um ponto, né? Eu vou misturar com a mão. Gente, ela tá muito boa. Então, gente, se vocês gostam desse vídeo de slime, comentem aí. Quero mais slime. Ou melhor, hashtag slime, tá? Beijão. Já tá muito boa, gente, ela. Beijão. Até o próximo vídeo.